Eu vou te fazer uma pergunta e eu quero que você responda seriamente. Você já viu uma pessoa plantar feijão e colher milho? É sério, a pergunta é séria, pense a respeito disso. Eu sei que me ausentei um tempo da internet para passar um pouco só com a minha esposa, só com a minha família, pelo menos no final do ano. E quando eu saio daqui, uma cacetada de coisas acontece, né? Uma enxurrada. Eu sei de Mind, de Choquei, Daniel Penin, dossiê do Felipe Neto, PC Siqueira. Eu vou falar a respeito de cada uma dessas coisas, tá? Então verifique aí seu gostinho, sininho, se inscreva no canal. E eu vou começar aqui falando a respeito do PC Siqueira. Dessas outras coisas, com tempo, calma, né? Porque todo mês acaba o mundo no Brasil. Você sabe disso, né? Então vamos lá, vamos começar pelo PC Siqueira. Eu leio este comentário aqui na volta. Diversos comentários nesse sentido. Nando caiu na real, está se sentindo culpado pela morte do PC Siqueira. É por isso que eu me afastei da internet. Deixa eu lhe perguntar uma coisa. Fui eu que ofereci a primeira carreira para o PC Siqueira cheirar? Fui eu, hein? Fui eu que fiz as escolhas que o PC Siqueira fez na vida? Fui eu, é isso? Porque eu vou lhe contar a história, talvez você não se lembre do que aconteceu de fato. O PC Siqueira, muito antes de eu entrar na internet, já vinha com esses papos dele que aconteceria isso que aconteceu. Ele vivia falando disso. Vivia falando esse tipo de coisa, certo? E a primeira vez que eu ouvi falar o nome do PC Siqueira foi quando ele estava fazendo uma campanha de pichação nas igrejas. Então você pode pesquisar aqui a notícia. Veja só. Apresentador da MTV incentiva jovens a picharem igrejas. Ao comentar o fato ocorrido no Paraná, PC Siqueira pede para que quem pichar uma igreja envie uma foto para ele, para o seu programa, para ser exibido em rede nacional. Durante o episódio do programa PC na TV, no dia 3 de maio da MTV, o apresentador Siqueira incentivou as pessoas a picharem as igrejas. O VJ comentava a notícia de que uma igreja no Paraná acordou pichada com a inscrição "Deus é gay, pequenas igrejas, grandes negócios". PC Siqueira disse aos telespectadores que se eles pichassem uma igreja, poderiam enviar fotos para ele exibir e retransmitir. Toda vez que a igreja for pichada com palavras de controvérsia, no PC na TV vai dar notícia, disse ele, sugerindo um novo quadro do seu programa para mostrar as pichações que foram feitas nas igrejas. E aí você se revolta com isso, porque é de fato um desrespeito com a crença das pessoas. Não interessa o que a pessoa acredita, é uma violência contra a crença que as pessoas estão fazendo. Então o cara provoca as pessoas. O cara provoca essas pichações. E se você responde a isso, o culpado é você, né? O culpado é você. E depois veio a. Essa foi a primeira vez, aí eu respondi ele no canal. Achei até ele bonitinho, parecido com a Melicines, né? Respondi ele no canal. E aí veio o episódio dos socos na Carol. Que ele disse, por eu tê-lo respondido a respeito do episódio das pichações da igreja, que ele queria me moer na porrada. Que ele queria desfigurar o meu rosto com socos na cara. Vou fazer uma pergunta para vocês. Nessa época, o PC Siqueira era um dos maiores influenciadores do país. Quando o influenciador fala que quer te moer na porrada, que quer destruir e desfigurar a sua cara, como é que você acha que os seguidores desse influenciador respondem a você quando você sai na rua? Porque não é só ele dizendo que vai quebrar e moer a minha cara. São todos os seguidores. Nessa época ele era o maior influenciador do Brasil. O que eu faço? Respondo com zoeira. Fiz a música Eye of the Gaia. Você se lembra com o cachorrinho lá? Socks, é socks na cara. Então eu sou o culpado. Por responder, olha, nem processei, nem criminalmente, nem civil, nem por ameaça, nada. Tipo, ele falou o seguinte: ainda naquela época, o dinheiro da fiança tá guardado. Isso aqui é para desfigurar o Nando Moura. É claro que ele pessoalmente nunca fez isso, mas na posição de influenciador mais visto do país,
O que é que você acha que ele incentiva os seus seguidores a fazer? Muito bem. Aí depois teve aquele episódio onde ele pintou o braço completamente de preto e disse que estava num limbo, não gostaria nem de ser chamado de youtuber e tudo mais. Eu fiz um vídeo aqui no canal dizendo que estava orando por ele. Orando por ele e desejando o melhor. E diversas pessoas foram na página dele dizer o seguinte: cara, você não está bem, procura ajuda, tal, etc. Por que você não tenta ler a Bíblia? Como é que ele respondeu? Então, enfim, essa Bíblia no cu, diversas vezes. Enfim, a Bíblia no cu, tá? Aí você vê isso e fala: pô, Caco, como é que você faz um negócio desse? Eu estou orando por você, esperamos que você se regenere disso tudo, né? Aí, logo em seguida desse episódio, ele faz um vídeo junto com Cauê Moura. Um vídeo de difamação, é Nano Moura, acho que tá até aqui, ó, que onde estava lá a careca, antes, aqui, ó, eles pegam na foto, deixar a careca aqui, Nano Moura, e passa o vídeo inteiro me difamando. O que que eles faziam? Eles pegavam um comentário que eu respondi, ou seja, o cara debochando da morte do meu pai, o cara debochando da morte do meu filho, eu lá xingando o cara. Eles pegavam só o xingamento, olha só como Nano Moura xinga mulheres, olha como Nano Moura xinga pessoas na internet sem motivo nenhum, e omitindo o que o cara tinha escrito anteriormente. Ele fez isso junto com Cauê Moura, eram os dois maiores influenciadores do país. E não só fizeram isso, como todos esses grandes influenciadores divulgaram. Hoje você está vendo a Mind aí, com Choquei e tudo mais. O cancelamento era feito por essa turminha aqui. Leon, Nilce, o Castanhari, que era o influenciador mais visto no Twitter, divulgou, olha só quem é Nando Moura, Felipe Neto. E aí, como é que você acha que é o psicológico dessa pessoa? Para ter que aguentar esse tipo de coisa. Minha esposa, você sabe se alguém da minha família tem algum tipo de problema psicológico para aguentar esse tipo de coisa? Mas isso aqui aconteceu. E logo depois disso, eles fizeram o seguinte: eles emendaram com o Mestre do Capitalismo. O Mestre do Capitalismo foi uma das iniciativas mais bonitas que se viu na internet, porque tratava de ensinar as pessoas educação financeira séria, com um gestor CFP qualificado como Ramiro Gomes Ferreira. São mais de 90 pessoas na equipe. O que que eles fizeram? Imputaram crime, disseram que isso era crime de pirâmide, mentindo. Mentindo absolutamente. Se existe uma coisa que o mestre do capitalismo faz é combater esse tipo de enriquecimento fácil, de enriquecimento ilícito, golpe de pirâmide, como que essas coisas se apresentam para as pessoas. Eles imputaram esse crime. Foram processados. Eu não processei, veja. Foram processados pelo Clube do Valor. Perderam. O PC Siqueira foi o único que respondeu o processo. O amigo dele, o Cauê Moura, fugiu. O Rafinha Bastos fugiu, nunca sequer foram citados, e até tem aquele vídeo onde ele pede desculpas, que é esse daqui, condenação mestres do capitalismo. Agora você imagina, será que alguma pessoa dessa equipe de 90 pessoas, tinha algum problema psicológico? Porque ele estava dizendo que essas pessoas que trabalharam no mestre do capitalismo eram estelionatários, que estavam lesando as pessoas. E ele fez ainda um negócio pior. Veja só, o que que ele fez? Ele pegou um link do Mercado Livre, onde a pessoa divulgava no Mercado Livre o conteúdo gratuito que nós oferecíamos e diziam que aquilo era o curso do mestre do capitalismo. E vendiam lá por, sei lá, R$ 2. Ou seja, lesavam as pessoas, primeiro mentiram ao meu respeito, e lesavam as pessoas que estavam pagando no Mercado Livre para receber o mestre do capitalismo de graça, e o que elas recebiam, na realidade, era o conteúdo de graça que nós mesmos ofertávamos no mestre do capitalismo. E o cara fez isso para tentar destruir, para tentar quebrar a empresa, para tentar massacrar as pessoas que trabalharam nisso e ainda imputando crime. Foi condenado por isso, então ele faz esse vídeo de desculpas para os mestres do capitalismo, né? Antes disso, ele tinha feito aquela foto. Eu relembro vocês aqui, e se você responde. E se você responde esse tipo de coisa, se você fica indignado com esse tipo de coisa, então a culpa, é claro, é sua do que acontece posteriormente com quem fez o negócio. Está aqui ele, junto com o busto de Stalin. Stalin é uma das pessoas, é um dos maiores fascínoras da história do mundo. Matou 3 vezes mais do que Hitler, só para você ter uma ideia. Ele está aqui do lado do busto de Stalin dizendo o seguinte: às vezes você só precisa de um trago com um brother que te entende.
Aí os caras, meu, você está desrespeitando o sofrimento de todas aquelas famílias, de todas aquelas pessoas que morreram com fome, assassinadas, estupradas, no Holodomor, as coisas mais terríveis, os crimes mais terríveis que Stalin fez. Ele diz o seguinte: matou foi pouco. Então quem fica indignado com esse tipo de coisa, esse tipo de desrespeito com a vida humana, né? Eles que são os culpados, tá? Então ele fez tudo isso, né, no Mestre do Capitalismo, foi condenado por isso, né, desrespeitou essas famílias, desrespeitou essas pessoas, desrespeitou o trabalho, ofertou ainda um produto para tentar esmigalhar financeiramente um produto que nós oferecíamos. Está aqui o curso do capitalismo, Mestre do Capitalismo, de graça no Mercado Livre. De graça não, mas por R$14,90 no Mercado Livre. O que que tinha lá? Era o conteúdo gratuito que nós ofertávamos. Ele fez tudo isso, tá? E aí depois saiu aquele episódio do foto da filha. E isso daí realmente o tirou da mídia e todos os seus amigos mais próximos se afastaram do PC Siqueira depois desse episódio. A polícia foi fazer uma busca e apreensão no apartamento do PC Siqueira, se eu me recordo bem, 2 meses depois do ocorrido, onde tinha um áudio dele falando: é, eu fiz isso, agora a minha carreira acabou, tal, etc. 2 meses depois. E não encontraram nada, porque era lógico que não ia encontrar nada depois de 2 meses, né? Porque a ausência de evidência não é evidência da ausência que aconteceu alguma coisa. Você teve 2 meses para limpar totalmente seu computador, limpar totalmente as coisas que estavam lá. Bom, enfim, nem os amigos permaneceram ao lado de PC Siqueira depois deste episódio que aconteceu. Mesmo a polícia dizendo: não encontramos absolutamente nada dentro dos computadores de PC Siqueira ou nada do tipo. Os amigos mais próximos dele se afastaram. Rafinha Bastos. É, ele era muito compartilhado pelo Espertinho. O Espertinho acabou dizendo lá no seu Twitter agora: chão, foi o caminho que o Peixe Chiqueiro escolheu, o caminho terrível que levou a este fim. Todos esses caras se afastaram. E isso para uma pessoa que, olha, desde antes de eu entrar na internet, já dizia ter problemas com entorpecentes, remédios e álcool, certo? Isso para uma pessoa que também não se apega a nada que transcende o ser humano, isso aí é uma bomba do caramba. Triste. Mas pela família dele, pela mãe, pelo pai, pelo irmão, que inclusive advogou para ele, nesse caso do Mestre do Capitalismo, porque eles fizeram de tudo para tentar resgatar ele do buraco que ele se meteu, talvez por causa de drogas, de amizades, né? Então a verdade é que o PC Siqueira, ele não morreu. Ele já estava morto há muito tempo. E é uma pena imensa que não conseguiram resgatar ele dessa condição. Agora, se você parar para pensar, o verdadeiro amigo do PC Siqueira foi quem? Fui eu. O verdadeiro amigo de PC Siqueira fui eu. Falei: este caminho, meu irmão, está te levando para a destruição. Quem foi o verdadeiro amigo? O cara que falou: meu irmão, você está seguindo para a destruição, você está seguindo para o limbo, você está seguindo para a infâmia absoluta. Ou aquele cara falou: essa é, PC, isso que vai detonar esse cara, você vai quebrar a cara desse cara. Daqui mais um aqui, ó, para você, olha só, louquinha, carninha muito louca. Quem é que foi o verdadeiro amigo do PC Siqueira? Hã? Então a minha grande tristeza neste caso é por ele não ter sido resgatado. Agora, enquanto ele avilta a todas as pessoas e você se revolta por isso, aí você se torna o culpado pelas escolhas que o cara fez durante a vida inteira. Ah, meu irmão, né? É de brincadeira, né? Tá de brincadeira. E diz que 6 dias antes do ocorrido ele fez esse vídeo aqui, né? Oi. Eu tenho algumas explicações para dar por que que eu desapareci, mas eu tenho bons amigos, você pode ver aqui que eu estou no estúdio do Nando Moura, não é verdade? É, meu irmão, eu fui o único amigo que você não teve. O único amigo. Porque de resto, você não teve nenhum. Não é amigo aquele que ri quando você tá junto. É, vai lá, cara, dá mais uma. Bebe mais uma aqui, cara, muito louco e tal. Esses não são amigos de verdade.
Então, no final, ele se lembrou com uma ponta de deboche, mas o que me deixa mais triste nessa história é que ele tenha se ido antes do arrependimento. Obrigado, Nando Moura, aí por emprestar o estúdio. Mentira, o estúdio é do Carlos. Por mais que eu esteja aqui. Essas vezes um pouco mais de deboche do que qualquer coisa, mas de fato ele lembrou. Porque eu acho que no fundo dele ele sabe que foi muita sacanagem, cara. Ele sabe que foi muita sacanagem. Não só comigo, mas com todas as pessoas envolvidas. Para mim, o que me dá força. Por exemplo, tô voltando pra internet agora, o primeiro comentário que eu leio é esse. O que me dá forças para ficar de pé tem nome e sobrenome: Jesus Cristo. Eu, como cristão, acredito. Porque aquele que se ajoelha para Cristo não entorta, não se enverga. Diante da percepção, às vezes ateísta, da vida, o que que existe aqui a não ser o pó? O que que existe nessa terra a não ser o pó, o esquecimento, a infâmia, a desgraça? Eu não sou cristão porque eu sou bom. Eu sou cristão porque eu preciso de Cristo para sobreviver. Talvez tenha sido essa a diferença, talvez tenha sido essa a diferença do que eu passei por todas essas coisas, inclusive que a turminha do PC Siqueira me fez de pé, de cabeça erguida, porque eu sei o trabalho que eu estou fazendo. Tá? No estúdio do Nando Moura, ele não vai me dar o respaldo jurídico. Se eu não me engano, não, nunca fui processado pelo Nando Moura, É, não. eu nunca processei o cara. Tá? Desculpa. Mas as famílias que ele tentou, né, destruir, que trabalhavam no mestre do capitalismo, essas pessoas condenaram, processaram ele foi condenado por isso. Desculpa, Nando Moura. Olha lá, Esse desculpa. vídeo. Eu não sei, é meio um deboche, se desculpa, Nando Moura, é meio um deboche, mas tem uma ponta de tristeza e de sinceridade atrás. Desculpa, Nando Moura. Tá bom? Ele sabe o que ele fez. Né? Ele sabe o que ele fez. E ele sabe também que aquele que disse, não faça isso, velho, não vá por esse caminho, não continue dessa forma, eu estou orando por você para você se regenere. Essa talvez tenha sido a única pessoa que foi amigo dele, de verdade. É um vídeo de desculpa quando eu vou embora. Então, enfim, é isso, tá? Então, eu espero. A namorada dele depois, né, disse assim, as orações para o PC Siqueira e tudo mais, que façam orações para o PC Siqueira. Que nosso Senhor tenha misericórdia. Que nosso Senhor consiga confortar os corações da família do PC Siqueira. Que esteja junto com eles. E que essas orações, de alguma forma, possam acalentar o coração dessas pessoas que sofrem. É muito triste, cara. É muito triste isso daqui. E eu volto a lhe fazer a pergunta que fiz no começo desse vídeo. Quem planta feijão pode colher milho? Eu não acredito no diabo, eu não acredito em nada disso. Mas eu acho que o diabo como arquétipo, ele é muito, pelo menos para mim, eu me identifico muito mais. Ele é muito mais humano do que o arquétipo de Deus. E ele Ele tá muito é terreno, mais ele é mais, ele é terreno. do nosso lado do que Deus. Deus quer foder a gente, né? A verdade é essa. E o diabo? O diabo dá uns toques. A respeito dos outros assuntos, eu vou tratar ao longo da semana. Espertinho, Choquei, Mind, influenciadores, etc. Então, verifique a sua inscrição no canal, gostinho e sininho, que isso é bastante importante. Eu quero também parabenizar todos aqueles que estão participando do desafio de inglês. Você vai falar inglês em 2024. Me dá uma hora do teu dia, que eu garanto que você fala e vai estar aqui neste canal em 2025 postando um comentário em inglês me agradecendo. Eu garanto isso, porque eu cumpro aquilo que eu prometo. Você me dá uma hora por dia e você vai falar inglês e esse idioma vai abrir tantas portas para a tua vida. Aqueles que desejarem participar ainda tem tempo, tem um comentário fixado e na descrição, mas termina hoje, à meia-noite, como eu disse que terminaria no vídeo anterior que fiz antes de tirar as férias aqui do canal. Certo? Então tá aí para vocês, comentário fixado e na descrição. Porque quem sabe o que planta não tem medo da colheita.